Saiu, mas Certo! voltamos. Não vamos matar eles. Mas não prometo nada sobre dor e humilhação. Não é pra matar eles, não. E agora, Bayek, nosso grande momento. Vão construir monumentos e rabiscar nossos nomes em templos por aí depois. Seremos adorados, ricos e campeões! Idiot. Aí vem eles, os aspirantes à coroa! Os Guardiões de Silwa! Invencíveis! Imbatíveis! São os irmãos! Já bebi essa água, mano. Não é time, não tem nada. Arrancou corrente, tá bom. Anjos! Crocodilo! Os irmãos gauleses foram derrotados. Vocês mataram a pequena Shadia? O mínimo que merecem é a morte! Perto do farol! A gente não matou ela, eu juro! Já fizemos muitas coisas terríveis, Silwano. Mas assassinar crianças não foi uma delas. Saúdem os novos campeões! A gente os está mal, é verdade. De Silwa! Temos os soldados pegarem a garota e levarem ela para a Berenike, pro crocodilo! Foi ela quem afogou a criança. Tirou um livro dela, mandou prenderem uma pedra nos seus tornozelos e a empurrou na água. Não podíamos fazer nada! Foi por isso que veio me procurar, não foi? Pra descobrir quem era esse patrono, o crocodilo. Bayek, por que não me confidenciou essas coisas, hã? Eu teria te ajudado. Você é uma mercenária. É igual então, a eles. Eu não podia arriscar. Qual o destino dos derrotados? Não. Será a vida? Bayek. Ou morte? Você me conhece melhor. Morte. Bayek, você me conhece. Vai deixar os caras vir. Luneida. Preciso agir rápido. Ou essa aberração vai sair de Memphis. Que
Então foi a Berenice. Ela é o crocodilo. Foi ela quem matou a Shadia. Foi ela que destruiu tantas vidas. Ela se diz apoiadora da prosperidade e da cultura de Fion. E a influência dela ecoa por toda a região. A riqueza dela vem de uma propriedade ao norte, o celeiro de Kerkesutia, o maior de todo o Egito. Ela organiza um encontro com outras pessoas influentes em Fion. Toda noite, fica em seu casarão, comprando o apoio deles com suborno e palavras bonitas. Então é lá que ela vai estar. Obrigado por tudo, meu amigo. O que você vai fazer agora? Vou voltar para a minha família. Preciso beber. Renut e eu merecemos um luto pacífico. Vá com os deuses, Bayek. Quando tiver terminado seu dever, seria um prazer rever você. Fumaça. Saiam do caminho! Ei, que espécie de idiota é você? Saiam da frente! Ei, que merda! Vou estripar! A ponte caiu! Porra, desgraçado! Isso queima! Maldito fogo! Merda! High position, Gerech! Uou! Lá está o celeiro que o Rotefres mencionou. O crocodilo deve estar lá. Você não vai escapar! Bom,
Bayek de Siwa, que se diz um Medjay, é procurado por crimes contra o governo do nosso glorioso faraó. Mandaram-me matar. Os mandados terão que morrer antes de mim. A família dele perdeu a fazenda para... Vindo da Asset, a filha dela foi prometida em casamento, mas não conseguiram pagar a cerimônia. Agora estão mendigando comida na periferia. Naqueles... Você não vai escapar. É o seu... Quantas... Ah, não entendi, não. Acharam algo? Ei, que? Nada. Chega, é chamarei as tropas. Você não tem chance. Devia ter fugido. Ainda podia. Chamarei as tropas! Alarme! Aqui! Aqui! Sa'ad? Está gostando do seu novo posto, minha campeã? Sim, senhora. Isso é tudo o que eu imaginava que seria. Terá tudo o que deseja, desde que fique ao meu lado. Desde que seja leal. Desde que nunca me decepcione. Quê? Está cansado? Alguma pista? Nada. Ei! Kinsa, é esse o luxo que você queria? Ser escrava de uma inimiga do Egito? Sinto muito que tenha acabado assim, velha amiga. Que o abraço de Maat lhe traga paz. Shadia! Morta por um de vocês. Shadia. Quem? Shadia! Era a criança que você afogou! Como todos da sua laia, você é incapaz de ver a grandeza que aguarda o Egito. É isso que você diz a si mesma? Nem se lembra daqueles que matou. Ela era filha de Henut e Hotefres. A Henut era teimosa demais. Aquele livro teria sido o fim das nossas esperanças. Você destruiu famílias. Fiz o que tinha que fazer. Eu vou destruir tudo o que você representa, Berenike. E vou destruir todos os iguais a você.
Mas por ora, só o que importa é que você matou Shadia. O nome dela será a sua última lembrança. Shadia! Maga! De atrapalhar, mano. Tem uma van na entrada. Uma van? Ai, o que você tá... Esqueça a Aya. A Abstergo está aqui. Eles devem ter descoberto que... Ah, merda. Fudeu. De? Merda. Estão aqui também. Certo, Leila, escute. Eu te conheço. Sei que vai conseguir sair dessa. Peguei aquela lâmina que achei. Ótimo. Tzakhar, alek al-takhalos min al-hadaf. Toma a sa'adat. Como está indo? Mal. Que mal o quê? Matbakh wa ghanfat al-ma'i. Tenho que fazer isso. São eles ou eu. Não, não, por favor. Não! Di, não, Di. Não, não, não. Fuder, Abstergo! Vou nisso até o fim! Se você está ouvindo isso, você trabalha na Abstergo e eu estou morta. Me faça um favor e deixe a Sofia Rikin ouvir isso. Meu sonho era trabalhar no Projeto Animus. Eu esperei 12 anos. Esperar não me levou a nada. Construí um Animus que me deixa acessar a memória de qualquer um, mesmo que não seja meu ancestral. Até testemunhei as origens dos assassinos. Artefatos, tumbas, que só as lendas falam a respeito, eu achei eles. Ao me matar, você perdeu todo esse conhecimento. Entendo o porquê de você ter me matado, mas precisava ter matado a minha melhor amiga. Por que ela? Lindinha. Eu devia mesmo ter te escutado. Preciso agir rápido, ou essa aberração vai sair de Memphis. Matei todos os Naked Yadet. O Apolodoro deve ser informado. Matei todos os Naked Yadet. O Apolodoro deve ser informado. Thank you.
estes homens? Não, mas nem o Right position, Gere. Bededuk ani khayet. Yo, eh. Khakhirti, ha? Mano, você vê que vacilo. Tá bloqueado. Dá pra ver de qual é isso. Não tá nem porra. You're innocent. Se acham que podem se meter com a gente, vão ter uma surpresa. Raia! Decision, Guerra! Raia! Inexa! Queimou de Jordi! Adeus. Minhas saudações. Gnumes Neo Jedian. Até esse meu forrenseiv. Amulher Hotepo. Vendido. High position, Gere. Tell us, sir, why do you wear a message? Pin it, message remote. Hermit, you met to hear them. Bedroom is new, Jerian. Tudo bem. Bededuk ani khayet. Gnumes neo jedian. Amo pete menope. Vendido. Beshetsu. Adu hat. Nik eni sejeriet. Khay possession gerek. Tá bem. Tchau. Não precisa. É.
Saiam do caminho! É o seu problema? Saiam da frente! Andy! Vai! Hank! Hey! Atrás de mim, você devia ter ficado longe daqui! Vou arrancar suas tripas! Alto! Não saia daí! Saiam do caminho! Ei, que? Daqui você não vai passar. Protejam bem o que vier. Ao alcance! Vou arrancar suas tripas. Lutem juntos! Eia! Saiam, distraiam o inimigo! Vou escapar! Olha, não deu nenhum. Saiam da frente! Yeah.
Vou! Ai, pelo amor de Deus. Mesma cena da... Andi, vai! Atrás de mim, queria. Morias para vamos enterrar essa merda. Morias para esquivar os sacerdotes de Sobe estão de mãos dadas com Ptolemeu. Eles não tiram dinheiro à força com o medo. Medo do quê? Um templo não se importa com a gente. Um culto que engorda e nos deixa com fome. Por que os deuses devem ajudar os egípcios se nós não fazemos nada pelo nosso povo? Nek! Nem Sobek nos protege mais. Os sacerdotes mentem e roubam as pessoas. E os deuses não fazem nada. Logo continuar. Tem o formato. Uou! Não, peraí. Baixo. É. É. Fechar. Esse macarrão matou que esse trem aí. Trem no macarrão matou, velho. Uou. É mal demais esse. Você vai começar essa cena de Creed quando? Ah, então nunca mais. Poeira em alto mar, ó. Será que é piada? Este lugar. Que? Você não vai escapar. Já está seguro. Lá! Olha o tamanho do barquinho. Água verde suja. Oh.
então? Nada. Essas múmias de crocodilo estão cada vez mais pesadas. As oferendas devem estar aumentando, mas não cabe mais nada. Porra, velho. Alarme! Atacar! Tem um alvo claro. Alarme! Aqui, aqui! O manifesto do navio. A carga vai para o campo de Enkari de Trihemes, ao oeste. Mais evidência de colaboração entre o culto e soldados de Ptolemeu. Dinheiro, poder e corrupção. Sempre a mesma coisa. Preciso ir até aquele campo para descobrir. Um negócio de alinhar as... Ixi, isso aqui é ruim de fazer, né? É. Aquele é Horus, o Falcão. O Grande Negro, o Deus dos Céus. O Sol é o olho direito e a Lua o seu esquerdo. Acho que é aqui, pela, né, eternidade, ele voa pelos céus, transformando a noite em dia e o dia em noite. O olho de Horus é o que os Medjai usam? Sim, Kemo. E o faraó também é Horus, certo? Sim, meu filho. O faraó é Horus em vida e Osíris na morte. É por isso que o faraó governa não só o Egito, como o mundo todo. Somente um faraó verdadeiro com tudo.
Não, mas fodeu, bonita. Corra, amor. É aqui. Ah, jovenzinha. Eu sei, então. Boa cerâmica está no... Por que estão escondidos nessas ruínas? O Medjay! Os deuses, enfim, têm piedade! Meu nome é Rai. E isso é o que sobrou da minha família. Bandidos nos expulsaram dos nossos campos. Não temos mais aonde ir. Não temos nada de valor, mas eles já nos perseguem por dias nessa terra inóspita. Conheci muitos bandidos. Eles são cínicos e frios. Eles mataram muitos. Meu pai, meu filho. Esses aqui são todos que restaram do vilarejo. Os bandidos vão vir terminar o serviço. Fique do nosso lado, Medjay. Nos ajude a ter nossa vingança. Vingança é o meu credo. Vou ajudar. Me explique o seu plano. Tem um penhasco perto daqui. De lá vamos poder... Preciso agir rápido, ou essa aberração vai sair de Memphis. Ah. É, Diz mijo no sacrosi. Ai, é Tayo. Relo.
Idiote! Here if we're innocent! Venha! Olha o meu estoque. Tudo bem. Sim, ótimo. Vendido. High position, Gere. Tudo bem. Está bem. Agradeço, camarada. Não tem nenhum barco aqui. Este é o campo de encalhe de Trihemes. A informação que preciso deve estar na tenda do capitão. Melhor eu não ser visto nesta área. Entendo por que estamos negociando com esses amantes de escamas. Você já viu os baús de ouro na tenda do capitão? Só aquilo pra mim já é um motivo excelente. O quê? Aquilo tá vindo dos sacerdotes de Sobek? Então tá, esquece. Precisando de mim no templo, só falar. Seu vendido, mas eles cada vez pedem mais ajuda. Acho que o capitão não tá muito feliz com isso. Que estranho. Adelfé, ajudem aqui. O quê?
olhos abertos. Não vão nos emboscar. Baús cheios de tesouro. Crias de Sobek abatidas e usadas como sacos de dinheiro. Esses hereges de Nek. Correspondência entre o capitão e Serhetep. Serhetep de novo? Aquele sacerdote maldito do Templo Norte está se tornando um grande problema. Melhor eu contar para Padia Sete sobre Serhetep. Ele não vai gostar. Que você caminhe na terra do Pelos deuses? O que aconteceu? Medjay, tarde demais. Homens de Serhetep vieram me matar. Estou vendo. Nada mal para um sacerdote que odeia sangue. Eu nem sempre fui um sacerdote. Achei que isso era passado. Serhetep e eu achamos juntos a fé. Entramos no templo juntos. Sei que ele se esforçou tanto quanto eu. Mas ele tem que ser detido. Você não pode ser visto lutando contra ele. Ou o culto não sobrevive. Um sacerdote matando outro é ruim. Deixe isso comigo. Tem razão. Você vai achar ele no templo ao norte. Te encontro do lado de fora. Principal de Sobek. Serhetep está aqui. Ele vai estar bem protegido. Ah, vão atacar sem perguntar aqui. Verme!
Bajacet ganhou a ajuda de um forte aliado. O Medjai que atacou o nosso navio. Quem é ele? Ele não é de Fai. Tudo indica que é um viajante. Alguém? Ei! Ei, quê? Não mais! Aí está você! Vou... O velho reino morreu. Tanto faz quem é ele. Vou dar a carne de infiel dele para o Petsuchos. Que você não vai passar. Chega! Está feito. A fé acaba em traição com frequência, parece. Devo falar com o Bajacet. Alto! Não saia daí! Tá liberado, eles estão mortos. Acha que o Medjai vai sair vitorioso? Serhetep escolheu a morte. Então era pra ser. Perdi um irmão hoje. Se eu tivesse agido antes, ele podia ter sido resgatado. A fé não pode ser passiva. Essa é a minha lição. Vamos reparar todos os estragos. Mas e os soldados? Eles tiveram um papel nisso tudo. Eles sempre vão se envolver. Mas resista. Eles sabem que não devem contrariar o templo. E Sobek tem guerreiros. Você me honra, Medjai. Que Sobek honre você. Já tava lá. Tem um penhasco perto daqui. De lá vamos poder ver toda a área e planejar nossa defesa. Vamos. Esse lugar é desolado e perigoso. Se não são bandidos, são hienas ou outro bicho. Graças a Ra, meu pai me ensinou a usar um arco. Essa é uma boa arma. É um modelo incomum. Quando meu pai me deu o arco, ele era bem mais alto do que eu. Virei motivo de piada dos meninos. Agora é tristeza para mim. É só uma lembrança dele. Ah!
Acho melhor nos apressarmos. Você viu aquilo? Perto da entrada? Tem umas marcações na parede. Eu vi. Tem um símbolo de Horus, mas está meio diferente. Eles parecem antigos. Que lugar é esse? Você é rápida nessas pedras, Rai. Eu conheço essas cavernas. São um templo natural. O que é esse colar que você usa? Um velho crânio de águia. Espero que nos traga sorte. 60 minutos. Nos viu? 40. Que lindo! Tá bem. Já chega de olhar. Temos que planejar. Não importa de onde os bandidos venham. Meus irmãos estão prontos para eles nas ruínas. Eu vou ficar aqui e vigiar. Quando eles aparecerem, eu vou dar um sinal. E depois eu ataco por trás. Não quero ofender, Rai, mas vocês não são soldados. Esses bandidos são assassinos. Seus amigos fazendeiros talvez não sobrevivam. Eu sei, Bayek. Eu estou com muito medo. Se a sua família tivesse morrido nos seus braços, você ia entender. Eu não posso fugir. Acredite em mim, eu entendo. E eu vou lutar com você. Agora, eu vou voltar para os outros. Se apressa! O caminho para descer a montanha é muito longo. Com você temos uma chance. Esses bandidos são demônios. Medjay, você voltou? Sim, sua irmã ficou no penhasco. Ela vai dar um sinal quando bandidos chegarem. Essas ruínas são estreitas. Pode valer a pena colocar armadilhas. Fogo e óleo, talvez. Você tem materiais? Fogo, uma boa ideia. Sim, nós temos, aqui perto. Ótimo. Suba naquela cobertura e vigie. Já vou lá com você. Eu posso usar jarros de óleo para colocar armadilhas. Seja como for, tenho que falar com o irmão da Rai quando estiver pronto. Achei que os antigos Medjay tinham sumido. Você me dá esperança. Estou pronto. Agora é esperar e rezar. Lá estão eles! Os bandidos vieram! Engole essa agora! Ele é meu! Osiris não será gentil! Você não vai escapar!
Vemos vocês, ratinhos. Acham que podem se esconder? Cadê a mulher? Entreguem o arco. Talvez deixemos vocês vivos. Ou não. Está bem na mira! Ah, vou te estripar por essa! Ao alcance! Mas ainda tem mais bandidos por aí e eles vão voltar. Eles querem o arco do meu pai. O quê? Tudo isso por um arco velho? Deuses, por quê? Isso não faz sentido. A gente devia ter dado o arco. Talvez ainda dê para... Eles matariam vocês mesmo assim. Só tem um jeito de parar homens dessa natureza. Vou ter que acabar com o líder deles. Eu vi eles vindo do sudeste. Talvez tenham um acampamento no sopé aqui perto. Então eu vou começar procurando lá. Bayek, antes de ir, por favor, leve o arco. Vai ser mais seguro para nós assim. Ele foi danificado na luta e não me traz nada além de tristeza. Ele ainda deve ter algum poder. É uma honra, Rai. O arco é egípcio, mas nunca vi um tão antigo assim. É inesperadamente leve e o equilíbrio é perfeito. As lâminas são em partes feitas de uma pedra negra estranha. É familiar. Vou ver isso melhor depois de cuidar do líder assassino deles. Amor! Quem tem um pouco meio de bom? É. Carta do líder dos bandidos. Ele está reunindo armas antigas. Ele quer tanto esse arco que matou por ele. Mas por quê? Ele não está aqui. Eles têm um esconderijo novo em uma tumba próxima. Pensa... Ah, muito próximo. Tá querendo comer alguma coisa, mano. Não vai escapar! Devia ter ficado longe daqui.
mano. Ei. Talvez um açaí. Quê? Acordar, né? Vai dar 10 horas. Você... É a máquina. Não, já fez tudo. Uai, mano. Dá pra ir, hein? Uou! Toda bugada. Esse deve ser o lugar. O líder dos bandidos está na tumba. Deuses, isso é antigo. Até a disposição das pedras é diferente. Os entalhes são parecidos com os do arco da Rai. Thank you.
Gordura. Comprar o bolo. Compra, amor, um bolinho pra mim. Por favor. Pedra negra, uma pedra divina. Eu sabia que tinha tesouros antigos nas montanhas, mas isso, eu nunca vi nada desse tipo. Este lugar foi feito pelos próprios deuses. A gente pode vender tudo lá em Crocodilópolis e depois nunca mais voltar para esse buraco. Temos uma tumba cheia de pedra negra. Como é que eu tiro essa pedra da gema? Melhor não chamar a atenção aqui. Ei, o quê? Sua ganância acaba aqui, Nekdjadet. Os fazendeiros vão ter paz agora. Ele tinha um fragmento de pedra negra. Deve ter achado na tumba à frente. É o mesmo material do arco da rainha. Encaixa? Isso deve resolver. Agora é uma bela arma. Inscrições antigas do velho reino.
Retransmissão, segmento 4, obtendo contemporaneidade. Cachorro. Passaram-se 99 dias desde a grande catástrofe. O mensageiro se pronuncia. No 21º dia de dezembro de 2012, 10 membros de voo dispositivo da Aurora Boreal Global, que protegeu a Terra contra a mortal ejeção de massa. Acabou aqui. Ai, meu pito, tá doendo. Vamos, bebê. Vamos, isso aqui é bolo. Quero um bolinho. Bolo, não tem uma bolo domingo. Tomou o resto. Ah, não vai, Kid, eu tô me escondendo. Vou parar aqui. O Kenneth! Ande! Vai! O boneco continua. Dorme e perde. Perdeu.